lá, o governo federal anunciou redução de 44 bilhões de reais nas despesas de 2014. A intenção é melhorar a gestão dos gastos públicos e consolidar a meta de crescimento do país. A maior redução vai ocorrer nas despesas de manutenção da máquina pública, como gastos com passagens, diárias, água, luz e telefone. A programação do orçamento foi apresentada pela ministra do Planejamento, Miriam Belchior, e pelo ministro da Fazenda, Guido Mantega. Acompanhe. Vamos fazer a apresentação da programação orçamentária de 2014. O objetivo desta programação é a consolidação fiscal, que vai contribuir para a redução da inflação e para viabilizar o crescimento sustentável no país. Os instrumentos que nós utilizamos são a contenção das despesas de custeio, a ampliação dos investimentos e a manutenção dos programas sociais. Passa adiante. Quais foram os parâmetros que nós adotamos? Nós estamos projetando um crescimento do PIB de 2,5% para 2014. Um PIB nominal de 5 trilhões e 200, trabalhando com uma inflação de 5,3 e um câmbio médio de 2,44. Por que esta previsão do PIB de 2,5%? Embora esteja ocorrendo uma recuperação da economia internacional, essa recuperação está sendo lenta, talvez mais lenta do que aquilo que o mercado está prevendo. Nós iniciamos 2014 com volatilidade e alguma turbulência, que tende a se acalmar ao longo do ano. Essa turbulência se dá em função da retirada dos estímulos americanos e de outros países, e, num primeiro momento, ela causa, nesta transição, uma volatilidade que atrapalha o crescimento dos países, atrapalha o crescimento dos países emergentes de modo geral, com volatilidade cambial, com mudanças de políticas de juros, juros mais altos em vários países. Portanto, nós estamos projetando um crescimento mais moderado da economia em 2014, menor do que aquele que nós havíamos projetado em outras previsões. Passamos adiante. Bom, a locomotiva do nosso crescimento, ela continuará sendo o investimento. O investimento que, no ano passado, cresceu em torno de 5,5%, deverá continuar crescendo neste ano, porque ele continuará tendo as condições propícias para que isto ocorra. Significa que tanto o investimento público vai crescer, pode passar adiante, e nós temos aí uma trajetória de crescimento do investimento público, e 2014 vai dar continuidade a essa trajetória, e também o investimento do setor público como um todo. Nós temos aí, ao longo do tempo, uma trajetória de crescimento, aí são governo, central, estados e municípios, e, sobretudo, um aumento do investimento do setor privado. Então, pode passar adiante. Bom, aqui mesmo, o setor privado, que tem um grande estímulo com esse programa de concessões que está sendo implementado e que vai se traduzir já em 2014 em muitas obras, em muitos investimentos a serem feitos em todo o Brasil. Esse programa vai continuar e, portanto, existe um estímulo para um crescimento do investimento privado, não só em 2014, como também nos próximos anos. Passa adiante. Também contamos com a continuação do investimento estrangeiro direto. O investimento estrangeiro tem se mantido forte no país, apesar desses
desses anos de crise e de turbulência que temos tido, o investimento direto tem sido alto e um dos maiores do mundo. Entre 2011, 2012 e 2013, o Brasil tem ficado na posição de terceiro, quarto ou quinto maior endereço do investimento direto no mundo. Então, isto vai continuar em 2014. Há um fluxo positivo de capitais, é bom dizer, já em fevereiro, janeiro e fevereiro, apesar dos problemas que houve na esfera internacional, nós continuamos recebendo ingresso de capitais, o que significa que o Brasil continua um país atraente para o investimento externo e isto vai ajudar o crescimento e o investimento no país. Passamos adiante. Bom, o esforço fiscal que vai ser feito em 2014 já não é nenhuma surpresa, porque vocês receberam antes a informação. Então, o Valdo Cruz nem se moveu, não tem nenhuma emoção ao saber que nós vamos fazer um superávit primário de 1,9 em 2014. Essa é a nossa meta de superávit primário. Na verdade, vamos fazer o mesmo que fizemos o ano passado em termos de resultado, resultado de 1,9. Já fizemos resultados maiores no período pré-crise, mas no período de crise, que começou em 2008 para cá, fica mais difícil fazer resultados primários maiores, porque na crise o crescimento econômico é menor, há estímulos a serem dados à economia e, com isto, você tem uma redução. Mas, mesmo com esta redução, o Brasil continua sendo um dos países que faz os maiores superávites primários do mundo nos últimos anos e também no presente. Então, vamos continuar essa trajetória de superávit primário. Passa adiante. Com o superávit primário que nós fizemos nos últimos anos, nós temos reduzido a dívida líquida e a dívida bruta, conforme vocês podem ver neste gráfico. E, no ano passado, mesmo tendo feito um primário um pouco menor daquele que nós estávamos habituados a fazer, 1,9, mesmo assim, em 2013, houve uma redução da dívida líquida e da dívida bruta. E, portanto, pretendemos, com o primário de 2014, continuar essa trajetória conforme o compromisso da presidenta em Davos e em outros fóruns. Passamos adiante. Bom, quais são as premissas que nortearam a elaboração dessa programação orçamentária? O orçamento foi feito com estimativas conservadoras de receita, certo? Então, a receita projetada aqui, ela está crescendo menos do que já cresceu em anos anteriores. Então, é uma previsão conservadora. As receitas extraordinárias que existem a todo ano, elas são menores do que a do ano passado, bem menores do que as do ano passado, certo? Em 2014, não está prevista nenhuma desoneração tributária adicional àquelas que foram feitas no período anterior. Portanto, não haverá perda de arrecadação por conta de novas desonerações. E, finalmente, a premissa de contenção das despesas de custeio e contenção da máquina administrativa que nós temos feito a cada ano, reiterada a cada ano, e sobre a qual a ministra Miriam dará maiores explicações. Passamos adiante, vamos aos números. A receita total realizada em 2013 foi 1,179 trilhão. A lei orçamentária aprovou 1,331 trilhão e nós estamos no decreto com uma previsão de 1,302 trilhão, portanto, inferior à lei orçamentária aprovada. A receita administrada, que é importante,
foi realizado 719 bilhões em 2013 e a nossa previsão é de 779 bilhões em 2014. O crescimento aí é um crescimento moderado, é um crescimento de aproximadamente 8% na receita administrada. A Previdência Social, aí é a receita da Previdência Social, bom, você já tem esses dados, 346 bilhões em 2014, e depois as demais receitas, as outras, que inclui concessões, dividendos, royalties, etc., 176 bilhões, igual ao que foi aprovado pelo Congresso. Passamos adiante. Então, vamos às despesas. A despesa realizada em 2013 foi de 920 bilhões. A lei orçamentária nos aprovou 1 trilhão e 51 bilhões e nós estamos trabalhando agora no decreto de execução orçamentária, que deve sair hoje, 1 trilhão e 7 bilhões. Portanto, é um corte de 44 bilhões na despesa, né, em relação àquilo aprovado pelo Congresso. Este corte de 44 bilhões nos permite alcançar um resultado primário do governo central de 80,8 bilhões. Portanto, a economia que o governo central deverá fazer em 2014 será uma economia de 80,8 bilhões de reais. Em 2013, fizemos 75,3, portanto, é um valor superior, cerca de 5 bilhões a mais do que em 2013. Passamos adiante. Discriminando este resultado primário, então, na LOA, na lei orçamentária, estava que o governo federal faria 58 bilhões de superávit primário, equivalente a 1,1 do PIB. Então, nós estamos aumentando este valor para 80 bilhões, 80,8 bilhões, que representa 1,55% do PIB. Os governos regionais, a previsão que está na LOA é aquela que eles deveriam fazer todo ano, que seria equivalente a 1% do PIB. Na verdade, aí está somado as estatais, porque os governos regionais é 0,95, mais meio das estatais, nós teríamos esse 1%. Na verdade, nós estamos revendo esta projeção e fazendo uma projeção mais moderada, de modo que nós estamos prevendo 18,2 bilhões de primário dos governos centrais, dos governos regionais, dos estados, que equivale a 0,35% do PIB. Esse 0,35% é o menor superávit primário que eles já fizeram, que equivale àquele que eles fizeram o ano passado. Né? Em anos anteriores, eles faziam mais, faziam 0,95, 0,85, 0,50, e aí chegamos neste patamar. Então, nós acreditamos que é perfeitamente possível que eles façam isso. É uma meta moderada, né? Nós temos um trabalho junto aos governos estaduais para que eles façam o maior superávit possível, não é? Este é exequível, mas se fizerem mais, será bem-vindo. Nós estaremos divulgando o resultado primário dos estados e municípios, principalmente dos estados, no primeiro momento, mensalmente, junto com o resultado primário do governo federal, que é divulgado a cada mês, de modo que haja um foco maior no resultado que eles estão produzindo. Somando, portanto, o resultado primário do governo central mais governos regionais e estatais, nós chegamos a um superávit primário de 99 bilhões a ser feito em 2014, que equivale a 1,9% do PIB, conforme já havíamos anunciado. Então, esta é a nossa programação orçamentária 2014. Esses são os principais parâmetros que estamos
utilizando, são projeções exequíveis, bastante realistas, conservadoras, de modo que nós deveremos entregar esse resultado até dezembro de 2014. Obrigado, ministra Miriam. Obrigada. Está funcionando, não? Alô? Alô? Está ok? Então, obrigada, ministro Guido. Bom dia a todos, as equipes aqui do governo federal, jornalistas, cinegrafistas e fotógrafos. Parece que não. Tá bom? Tá bom assim? Então, vamos lá. Como já colocou o ministro Guido na sua apresentação, o ajuste das despesas foi orientado para a redução do custeio. Essa é uma questão que nós temos perseguido bastante nos últimos anos. Estarão, no próximo período, ainda vigentes as restrições à compra de veículos, a reformas e aquisição de novos edifícios para órgãos federais, enfim, uma série de restrições para continuar esse trabalho que temos feito de contenção, de custeio no governo federal para permitir deslocar esse recurso para as políticas públicas que são importantes serem realizadas para o país. Além disso, estamos preservando os investimentos que consideramos prioritários. Nessa proposta que está sendo apresentada hoje, foram integralmente preservados os recursos de saúde, educação do Brasil Sem Miséria, né, do Ministério do Desenvolvimento Social e do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação. Para mostrar essa preservação dos recursos, o orçamento do Ministério da Saúde, o empenho do Ministério da Saúde em 2013 foi de 75 bilhões, quase 600 milhões, e passa para 82.600, portanto, mais 7 bilhões de reais na saúde. Na educação, passa de 38 para 42, mais 4,2 bilhões entre 2013 e 2014. No Brasil Sem Miséria, no desenvolvimento social, passa de 29.600 para 31.700, são mais 2 bilhões de reais à disposição do MDS para a prioridade da erradicação da extrema pobreza no país. E o Ministério da Ciência e Tecnologia manteve o mesmo patamar de 2013. Como também já estava na apresentação do ministro Guido, o corte total é de 44 bilhões, 13,5 bilhões em despesas obrigatórias e 30,5 bilhões em despesas discricionárias. Nas despesas obrigatórias, quais são as mudanças que há em relação à lei orçamentária? Em primeiro lugar, os benefícios da Previdência. Aqui, na despesa, há uma redução de 1 bilhão 370, que, somados com a redução da receita, que estava lá no quadro que o ministro Guido apresentou, de 11 bilhões, resultam num ajuste que estamos fazendo no déficit da Previdência. O déficit voltou do Congresso com 30 bilhões de reais, com essas duas mudanças na receita e na despesa, o déficit foi ajustado para 40 bilhões de reais. O segundo item que foi alterado em relação à lei orçamentária é a desoneração da folha de pagamento, né? Uma redução de 6 bilhões de reais. Essa redução corresponde a uma avaliação que temos hoje, em função de já termos agora quase um ano, de 10 meses, mais ou menos, de pagamentos já da desoneração, né, os efeitos da desoneração, que tem sido de 900 milhões por mês. Com isso, então, a nossa nova previsão para essa despesa é de 11 bilhões de reais. Em subsídios e subvenções, também estamos fazendo um ajuste, uma redução de 6 bilhões e 600, e com os 8 bilhões que estão previstos aqui nessa nova programação, essa rubrica ainda ficará 36% superior à do ano passado. Além disso, uma linha que não tem orçamento, como o próprio nome diz, que é crédito extraordinário, estamos fazendo uma previsão, nesse momento, de 563 milhões de reais.
Nas despesas discricionárias, esses 30 bilhões e meio se divide, digamos, em três grandes blocos. Vou falar primeiro esses números, depois discuto cada um. Primeiro, um ajuste de 7 bilhões no PAC, no Programa de Aceleração do Crescimento, 10,2 bilhões na programação dos ministérios, nas demais programações dos ministérios, e 13,3 bilhões em emendas parlamentares. Então, aqui, começando pelo PAC, todo ano nós fazemos uma avaliação do PAC, ao final do ano, fazemos os ajustes, remanejamentos internos, fizemos agora uma análise de tanto do estoque de restos a pagar quanto das dotações do ano e o ritmo de obras que teremos, e achamos que, com esse ajuste de 7 bilhões, será possível conduzir todas as obras no ritmo que é necessário. Então, a gente está fazendo essa redução de 7 bilhões, mas, mesmo com essa redução, nós ficaremos 10 bilhões acima do que pagamos o ano passado. Pagamos do PAC, o ano passado, 44 bilhões. Com essa proposta, nós ficaremos com 54 bilhões, ou seja, 22% acima do ano passado. Além disso, como ali está organizado, saúde, educação, desenvolvimento social, ciência e tecnologia, sem nenhum corte, como eu já tinha apresentado anteriormente, acho que não devo ficar lendo aqui cada uma dessas linhas, porque os senhores têm aí a cópia com cada ministério, como é que ele fica. Esses números estão na linha de cada ministério, estão sem emenda e sem PAC, porque cada um desses outros dois temas estão na primeira e a segunda linha da primeira planilha aí apresentada. E, por fim, em relação às emendas, pode passar o seguinte também, porque eles têm em mãos isso, as emendas parlamentares. Nós já estamos liberando desde o início do ano, ou seja, o relatório que antes não previa emendas no primeiro relatório, em função da lei de diretrizes orçamentárias, a definição das emendas impositivas, individuais impositivas, já inclui uma liberação de limite já na abertura do orçamento, que será de 6.510 milhões de reais. 50% desse valor na saúde. Né? Então, 3.755 aí, 56, serão no Ministério da Saúde em ações de saúde. Dá para... Se você esperar eu terminar, talvez eu consiga te esclarecer. Então, essa é o número de emendas individuais. A diferença do número de emendas individuais se dá por duas razões. Primeiro, ajuste na base de cálculo. O Congresso Nacional, ao fazer o orçamento, calcula as emendas impositivas, segundo a LDO, a partir da previsão da receita corrente líquida de 2014. Mas a mesma lei diz que a execução obrigatória é em relação, à RCL de 2013. Para não dar problema, porque como é que eu vou saber quanto vai ser a RCL de 2014? Só em janeiro de 2015. Então, a lei estabelece que a base de cálculo a executar é a RCL de 2013. Por isso, já há um pequeno, um ajuste aí. Além disso, a lei, também com bastante responsabilidade feita pelo Congresso, estabelece que o Executivo poderá contingenciar as emendas na mesma proporção que se contingencia as despesas discricionárias do Executivo, do Legislativo e do Judiciário. Por essa razão, então, as emendas individuais que estão sendo liberadas agora têm esse ajuste feito, como estão previstos explicitamente na Lei de Diretrizes Orçamentária que estabeleceu o orçamento impositivo para as emendas individuais. Queria só fazer uma observação aqui, aqueles que amanhã forem olhar o decreto que sairá a partir dessa nova programação, no caso de emendas, terá uma pequena diferença. Essa pequena diferença é porque o decreto que faremos hoje só se refere ao Executivo.
o contingenciamento que atinge judiciário e legislativo só no dia 20 de março, no nosso primeiro relatório de receita e despesa. Então, essa vai dar uma pequena diferenciazinha, mas que ela vai aparecer no próximo relatório. Então, na hora que vê isso, não, parece que está errado, não está errado. É só que, nesse momento, estamos fazendo só a parte do executivo. Essas são, acho que, as informações fundamentais. Nós aqui, como disse o ministro Guido, discutimos bastante como deveríamos abrir o orçamento nesse ano. Estamos convictos que será possível, simultaneamente, garantir as principais prioridades, a execução de serviços à população e garantir esse superávit, esse resultado primário de 1,9% do PIB. Obrigada. Daremos início agora à coletiva de imprensa, com as perguntas garantidas aos jornalistas previamente cadastrados. E eu peço que façam a pergunta e devolvam o microfone para a Isabel, porque nós só temos um microfone para circular na sala. E é muito importante que se respeite o colega que vai fazer a pergunta seguinte. Começamos por Rosana Hessel, do Correio Brasiliense. Bom dia, ministros. Em primeiro lugar, o ministro Mantega, gostaria que o senhor explicasse como é que o senhor vai, que o governo vai, né, cumprir essa meta de 1,9% de superávit. Se vai ter, o senhor garante dessa vez não vai ter nenhuma receita extraordinária, ele vai ser cumprido efetivamente, sem nenhuma surpresa no fim do ano, sem nenhum refis ou alguma coisa, e vai para agradar aí a expectativa de mercado? E o senhor acredita que... Outra pergunta, que é sobre essa questão dos investimentos, que o senhor disse que é prioridade. De emenda, né? Isso. Mas vai ter um corte aí na programação do PAC. Isso quer dizer o quê? Que ele não é tão prioridade assim ou que as obras vão acontecer num ritmo mais lento? E com a questão da CDE, eu acho que não ficou claro aqui se vai estar mantido lá os 9 bilhões, vai ter aumento, isso não foi mexido... Como é que vai estar dentro dessa programação aí também? Acho que é isso. Ok, muito bem. Oi? Só um adendo. O Ministério da Fazenda é o que vai ter o maior corte, né? O que, que vai cortar? Eu não sei. Nós fomos contemplados com o maior corte, né? A nossa colega, a ministra Miriam... O próximo ano não vai ter nem água aqui nesta sala, talvez não tenha nem luz. Mas assim é a vida, nós temos que fazer sacrifícios para reduzir as despesas de custeio e temos que dar o exemplo. Em relação à receita extraordinária, todo ano tem receita extraordinária, né? Então, por exemplo, nós temos os aeroportos em andamento que pagam fazem um pagamento ao Estado e assim por diante. Este ano, nós temos uma previsão de receita extraordinária muito inferior à do ano passado, né? Então, ela é exequível. Nós fizemos uma projeção conservadora, como eu disse, né? São 13 bilhões e meio. O ano passado, acho que eram 22, se não me falha a memória. Portanto, estamos sendo comedidos. É claro que podem surgir outras receitas extraordinárias até o final do ano, né? Não estamos trabalhando para isto nesse momento, mas, se ocorrer alguma receita extraordinária, significa que esse resultado será melhor do que este que nós estamos projetando. Em termos de investimento, é uma prioridade do governo, sim. O investimento do governo central tem aumentado a cada ano e o que está acontecendo com o PAC é um ajustamento à realidade do que é exequível fazer, porque o PAC está aumentando em 22% em relação ao ano anterior. Portanto, todo ano o PAC vem aumentando, né? E continuará aumentando em 2014. Só que na previsão orçamentário, no projeto orçamentário, ele estava aumentando 47%, né? E foi revisto em função do que é possível realizar. Não adianta você colocar
uma meta mais ambiciosa e não realizar. Então, eu diria que já com 22% já é uma meta ambiciosa de expansão dos investimentos do PAC. Está de bom tamanho. Em relação à CDE, a CDE está, sim, contida no orçamento, são 9 bilhões, né? Então, é a conta de desenvolvimento energético. Ao contrário do ano passado, em que ela não estava no orçamento e ela foi colocada ao longo do ano, à medida que se apresentaram os problemas, este ano nós já estamos colocando. Então, do ponto de vista orçamentário, temos uma vantagem, né? A despesa já está prevista, né? Agora, se ela for maior ou se ela for menor, não há uma definição, nós temos que aguardar para que isto possa ser equacionado. 9 bi. 9 bi é o que está a dotação da CDE no orçamento de 2014. Vamos... Próxima pergunta, Arnaldo Galvão, da Bloomberg. Bom dia, ministros. Bom dia, secretários. Eu gostaria de saber o seguinte, qual que é a mensagem que pode ser dada para o mercado financeiro? O que o governo anunciou hoje é suficiente para afastar o risco de downgrade, de rebaixamento na classificação de risco da dívida soberana do Brasil? Segunda pergunta, se a política fiscal vai ajudar a política monetária a combater a inflação? Bom, a mensagem que nós estamos dando para toda a sociedade, não é para o mercado financeiro, mas para toda a sociedade, é que nós continuamos a nossa trajetória de solidez fiscal, né? De modo que nossas contas públicas possam continuar bastante sólidas e mantendo uma trajetória que vem ocorrendo há algum tempo, né? Então, com isto, nós temos bases sólidas para o crescimento sustentável. É isso que é importante. Se você tem os fundamentos... O resultado fiscal é um dos fundamentos da economia, então ele deve permitir que haja um crescimento da economia. A segunda parte é política monetária e política fiscal. Bom, então, a política fiscal que nós estamos fazendo, ela contribui para que a política monetária seja menos severa. Não quer dizer que ela vai ser ou não vai ser, porque isso não é uma decisão nossa. Mas eu estou dizendo que nós estamos fazendo um superávit que ajuda, digamos, a conter, ou que implica num crescimento menor na despesa do Estado brasileiro. E, com isso, ajuda na redução da inflação. Se nós olharmos o que aconteceu no final do ano passado, nós vamos ver, nós tiramos da economia, no final do ano passado, 50 bilhões, né? Que foram as receitas extraordinárias e o primário que nós fizemos entre outubro, novembro e dezembro, tiramos 50 bilhões da economia. Então, isto ajuda, digamos, a ter uma inflação mais baixa. Não sei se foi por isso ou por alguma outra razão, em janeiro a inflação já está mais moderada e nós estamos trabalhando com uma inflação mais moderada em 2014 do que em 2013. Isto ajuda... cria condições para uma recuperação da economia, porque, com uma inflação menor, você mantém o poder aquisitivo da população e o consumo, a demanda, pode voltar a aumentar. Então, você está compatibilizando inflação mais baixa e recuperação da atividade econômica. Próxima pergunta, Luciana Ottoni, da Reuters. Bom dia, ministros, secretários. Ministro Mantega, eu queria pedir um esclarecimento para o senhor, porque na coletiva do PAC, eu perguntei para o senhor sobre o repasse de custos do setor elétrico para o consumidor, para a conta de energia, mas eu pediria, o senhor disse que naquele momento era conveniente esperar, que não era possível ter aquela conta naquele momento, né? O que está acontecendo? Com o anúncio agora de 1,9, não está claro quanto vai ser a conta de desenvolvimento energético. Então, começa-se a fazer uma avaliação se será necessário, ainda nesse ano, um novo ajuste na meta em função do valor futuro da conta de desenvolvimento energético. Isso porque o senhor disse que são 9 bi que estão no orçamento, mas o setor está dizendo que talvez seja necessário mais 9 bi. Então, eu queria ver com o senhor o seguinte...
Essa variável, a conta de desenvolvimento energético, ela pode colocar um novo ajuste na meta de superávit ao longo desse ano? Uma segunda pergunta é, o governo central vai cobrir a frustração de primário de estados e municípios? E uma avaliação do senhor é o seguinte, essa meta de 1,9, o senhor espera que ela seja considerada uma meta crível pelo mercado, pelas agências de risco? Obrigada. Bom, em relação à conta de desenvolvimento energético, nós temos uma indefinição. Até agora, nós não sabemos exatamente qual vai ser o regime pluviométrico de 2014. Nós temos uma mudança recente, não é? Começou a chover em várias partes do país, e o regime hidrológico ele só fica definido até abril, né? Que é quando termina a fase úmida. Portanto, não dá para saber até abril se nós vamos ter que precisar colocar mais, colocar menos, como vamos colocar, se vai ser passado alguma coisa à tarifa ou se não vai ser passado à tarifa. Então, não é possível fazer uma previsão agora, porque há indefinições do que vai acontecer. Pode ser que não seja necessário. Então, vamos aguardar quando houver esta definição, e aí tomaremos as medidas necessárias. De qualquer forma, não mudará o resultado fiscal. Nós continuaremos perseguindo esse resultado fiscal, mesmo que haja algum incremento na despesa da conta de energia. O superávit dos estados e municípios foi tomado justamente o mais baixo possível, de modo que seja exequível. Ele é exequível. Os estados têm responsabilidade de cumprir a sua parte no resultado fiscal. Nós estaremos estimulando esses estados para que isso aconteça. Eu não acredito que eles farão menos do que isso. É possível que façam mais, de modo que nós fomos até conservadores em relação a isto. Então, tem uma última? Não, não, já foi isso. Como? Ah, bom, sim. Então, o 1,9 é um primário realista, é uma projeção bastante realista, que ela foi feita com todo cuidado, o redobrado cuidado, e nós fomos moderados na expansão da receita e muito realistas na despesa. Nós procuramos olhar com lupa, revimos esses números, todos os números foram revistos, de modo que é muito exequível, e eu acredito que deverá ser bem recebido, uma vez que nós estamos falando de um superávit que nós acabamos de fazer. O ano passado nós fizemos 1,9 e esse ano vamos fazer igual, com menos receita extraordinária, tá certo? Mas é só olhar as contas, elas são consistentes e elas nos permitirão atingir esse objetivo. Próxima pergunta de Adriana Fernandes, da Agência Estado, e em seguida Kátia Brigolini, da Jovem Pan. Ministros, eu gostaria de saber sobre concessões, dividendos e royalties, porque aqui na tabela que a gente recebeu, o valor é o mesmo, 176,8 do que está previsto na lei orçamentária. Mas eu gostaria de saber se houve um remanejamento de concessões e dividendos, se diminuiu ou aumentou, quanto que estava previsto antes, e se, principalmente de concessões, se o governo está prevendo um aumento das concessões e dividendos, porque na proposta de lei pode ter havido uma mudança entre eles. As concessões elas foram mantidas em 13,5 bilhões. E aqui eu considero que é uma conta moderada, é uma conta realista, né? Que aqui estão as concessões que já estão em curso, que são as concessões do setor de aeroportos e tudo mais, e mais a concessão que deverá ocorrer para a banda 700 MHz, que é o 4G das telecomunicações. Se nós olharmos matéria que está hoje na empresa, que é uma projeção do Ministério dizendo que vai ser 12 bilhões,
Nós estamos projetando menos. Nós estamos projetando 7,5, se não me engano. 7,5. É, em torno de 7,5. Exatamente. Então, nós estamos sendo mais moderados do que a projeção que o Ministério acabou de fazer de 12 bilhões. Então, essa é a filosofia. Se for mais, melhor, vai facilitar que façamos essa meta com segurança. Dividendos também igual. Dividendo também ficou igual à lei orçamentária, 23 bilhões e 900. 23,900. Próxima pergunta de Kátia Brigolini, da Jovem Pan, e em seguida Leandra Pérez, do Valor Econômico. Bom dia, ministros. Ministro, eu quero saber do senhor o seguinte: o senhor comentou que é exequível o superávit de 1,9, tanto para o central quanto para o regional. A gente tem que lembrar que esse ano é ano eleitoral. Pesou sobre a decisão esse aspecto eleitoral, principalmente na tentativa de reeleição da presidente e também para os governos estaduais? Então, o ano eleitoral não pesou, porque se pesasse, nós faríamos um primário menor, né? Para poder gastar mais. Para poder gastar mais. Não, nós fizemos um esforço de contenção de gastos, de despesas, olhando para a solidez das contas fiscais, porque nós acreditamos que isto é o melhor caminho para reduzir a inflação e permitir o crescimento sustentável. Então, nós fizemos sem olhar para o ano eleitoral. Próxima pergunta, Leandra Pérez, do Valor Econômico. Bom dia, ministros. Bom dia, secretário. São duas perguntas. Eu gostaria de saber, em primeiro lugar, se o valor do abatimento da meta com as obras do PAC e desonerações está mantido ou se vai ser alterado. Isso não está colocado no material. E as projeções de dívida pública para vocês, tanto de dívida na dívida líquida, mas principalmente na dívida bruta, ela mostra uma trajetória de estabilidade. Eu gostaria de saber qual a projeção dos senhores, qual o compromisso dos senhores em emissão de títulos para os bancos federais esse ano. Muito obrigada. Bom, em primeiro lugar, o abatimento está explicitado, né, na conta da ministra Miriam. Há um abatimento do PAC de 7 bilhões. Não, outra coisa. Não. Ah, quanto reduz o primário? Vai para 35,3. O abatimento relativo a PAC e desonerações. Isso. A LDO permite 77,1. Não, desculpa, gente, isso aqui é... Desculpe, isso é 2013, desculpe. A LDO, não me lembro agora quanto é que permite. 67, isso. O PILOA, a LOA e o PILOA previam 58,1 e com essa reprogramação que está estabelecida aqui, vai ser 35,3 de abatimento. Qual era a outra? Bom, nós estamos reduzindo o volume de transferências para os bancos públicos. Não deverá haver nenhuma capitalização dos bancos este ano, ou como houve no ano passado, né? E nós trabalhamos com uma redução dos desembolsos do BNDES. O BNDES está fazendo a sua programação, mas ele já trabalha com menos recursos do governo central. Então, serão menos recursos do que no ano passado. A cada ano, nós temos reduzido. O ano passado, ele vai receber, sim, porque ele... Não, estou dizendo que não vai haver capitalização, né? E que o BNDES tem uma trajetória de redução de transferência para ele. Então, o ano passado foi, se não me engano, 25 bilhões, mais uma capitalização de 17, se não me engano. Então, foi isso. Esse ano não tem capitalização e haverá uma transferência menor, porém, isso ainda não está definido. Em geral, a gente faz no final do ano, que falta no final do ano. Poderemos fazer quando for necessário. Veja bem, nós não vamos
interromper os programas prioritários do BNDES. O programa prioritário do BNDES chama-se PSI, Programa de Sustentação do Investimento. Ele financia todas as aquisições de ônibus, caminhões, máquinas agrícolas e bens de capital. Isto continua, não é? Porque isso é uma necessidade, é uma demanda sobre isso. E diga-se de passagem que esse programa, quase todo ele, é liberado pelos bancos privados. Né? Os bancos privados são responsáveis por boa parte do Finame que libera o PSI. Então, mas deverá haver ajustes no BNDES e eles, no total, eles farão uma liberação menor do que 2013. Próxima pergunta, Sofia Fernandes, da Folha de São Paulo. E, em seguida, Cristiana Bonfante, do jornal O Globo. Bom dia, ministros. Bom dia, secretário. Queria saber duas coisas. Uma, se os senhores estão prevendo superávit nas estatais. E outra, queria saber, assim, especificamente das emendas, quanto que é de saúde, quanto que é de educação, se tem como fazer um detalhamento do corte das emendas parlamentares. Obrigada. No caso das emendas, Sofia, como eu disse aqui, metade das emendas que estão nesses 6,5 bilhões são da saúde. No caso da educação, não vamos fazer... A ideia não... As emendas dependem do interesse dos parlamentares, então depende como eles alocaram. O que eu posso te dizer é que 6,5 bilhões... Como eles não vão executar tudo o que eles fizeram, por causa das duas razões que eu esclareci no começo, o cálculo da RCL e o contingenciamento proporcional, a gente não sabe ainda qual é a ordem de prioridade que eles vão pôr. Então, a gente ainda não sabe em que ministério é. A única informação que nós podemos dar nesse momento é que metade é na saúde, porque a lei obriga que assim seja, independente desse contingenciamento que foi feito, sempre a metade da execução tem que ser na saúde. Então, só depois que os parlamentares apresentarem as emendas que saberemos a alocação delas. Não, os estatais vão fazer superávit zero, não está considerado superávit estatais. Como? Eu falei que para... Não, você perguntou das empresas estatais. Está previsto superávit zero das empresas estatais, ou seja, elas não farão superávit, não estão contribuindo nesta conta. Próxima pergunta, Cristiane Bonfante, do jornal O Globo. Bom dia. Eu tenho duas perguntas para a ministra Miriam. Está dando para ouvir? Não. Dá, dá. Eu estou ouvindo. Os outros não, mas quem precisa ouvir sou eu, então. Está ligado? Está ouvindo? Ah, tá. Desculpa, eu tenho duas perguntas para a ministra Miriam, uma para o ministro Mantega. A primeira é que na LOA havia uma previsão orçamentária de 105,6 bilhões para despesas de investimentos. E aí, aqui na apresentação, eu encontrei o que deverá ser pago, de 73,8 bilhões. Eu queria saber a nova previsão de investimentos, o número. Em segundo lugar, teve a premissa aí no corte de contenção de despesas de custeio. De que forma isso vai afetar os concursos públicos em 2014? Havia uma previsão de 47 mil vagas no executivo e de despesa também. Quais são os novos números e que concursos deverão ser afetados este ano? E, por último, ministro, se os estados fizerem menos que o 0,35 do PIB, o governo central vai cobrir a parte deles? Bom, se os estados fizerem menos, o que me parece um pouco improvável, o excedente que nós fizermos, a nossa meta de 1,55, será utilizada para cobrir o que os estados farão. O nosso compromisso é de o excedente que fizermos para além da nossa meta, né, vai cobrir, vai cobrir a possível redução da meta dos estados, né? Mas como eu disse, não acredito e vamos trabalhar. Se houver excedente, esse é o nosso compromisso.
se houver, são duas possibilidades, tem que haver uma frustração do resultado dos estados, que eu acho difícil, porque nós já pegamos lá embaixo, e tem que haver um excedente da nossa parte para cobri-los. O ano passado, nós cobrimos uma parte, né? Agora, se houver excedentes, nós vamos cobrir. Não, estou comprometido em trabalhar para que esse 1,9 seja realizado. E se houver, por exemplo, um acréscimo desta meta de 35%, né, se eles fizerem mais do que 0,35, né, nós continuaremos fazendo a nossa meta plena, né, e mais o excedente que houver. Tá certo? Então, será adicionado à meta e não será reduzido. Ok. É, nós estamos fazendo uma avaliação da questão dos concursos, uma parte dos concursos talvez não fique pronto até o período que está estabelecido, mas quero dizer que metade dessas vagas, quase 60%, se a minha memória não me trai aqui, é para a área de educação, exatamente para a ampliação do número de vagas nas universidades e nos institutos de tecnologia em todo o país, com a grande ampliação que fizemos. Então, a maior parte, né, entre 50% e 60%, não me lembro o número exato aqui agora, são para as contratações na área de educação. Uma parte dos concursos pode atrasar, às vezes tem um recurso e outro, então deve ter, sim, um ajuste aí na área de concursos públicos. Porque esse ano, isso sim, o ano eleitoral, neste caso, tem uma influência que só é possível nomear os concursos que tenham sido homologados até 5 de julho, né, que é o prazo eleitoral esse ano, todo ano muda por causa do domingo da eleição. Se eu não me engano, até dia 5 de julho os concursos precisam estar homologados. Se não tiver homologado, até essa data só pode ser contratado em 2015. Então, vai depender um pouco do andamento desses concursos. Nós estamos finalizando todos esses cálculos. Depois o pessoal podia te passar, Cristiane. Em princípio, sim, mas isso a gente, a cada momento, está avaliando essa situação. Vamos à última pergunta da coletiva, Alexandre Martello, do G1. Boa tarde já, né? Boa tarde. Então, só para ficar claro, então não há comprometimento com 1,9. Vocês vão tentar, se der, entregar 1,9. Não há garantia de que vai chegar no 1,99 bilhões. E a segunda, eu queria se perguntar sobre a previsão do PIB. 2,5% é realista? O mercado está prevendo 1,7 já, entendeu? 1,8. E o senhor disse que vai haver aceleração. Quer dizer que os 2003 vai ficar abaixo de 2,5, então, é isso? Olha, eu queria dizer claramente que há, sim, um comprometimento do governo para alcançar um superávit primário de 1,9. Nós vamos trabalhar para isto, nós vamos trabalhar com os estados e municípios e nós temos perfeitas condições de fazê-lo. E nós vamos fazer ajustes ao longo do tempo que forem necessários. Bom, precisa cortar mais, precisa cortar menos, tem alguma receita extraordinária que nós não computamos, tá certo? Então, nós partimos de uma base favorável, porque fomos conservadores nas previsões e, portanto, temos plenas condições de atingirmos esse 1,9. Exauridas, desculpa. Quanto à previsão do PIB, nós estamos, assim, num momento um pouco difícil para prever o PIB, porque, em janeiro, houve essa turbulência internacional causada, em parte, pelo Fed, a retirada dos estímulos, né, e que causou alguma conturbação em vários países, porém, essa volatilidade tende a acomodar. E daí nós poderemos retomar, quando digo nós, não só o Brasil, mas os países emergentes de modo geral, que têm desacelerado seu crescimento, voltar a ter um crescimento um pouco maior. A nossa previsão é uma previsão moderada, porque 2,5 é uma previsão bastante moderada. Então, vamos trabalhar para que isto seja alcançado. É muito cedo para dizer que não vai dar 2,5. Em geral, os mercados fazem previsões mais de curto prazo.
Né? Alguém pode estar prevendo menos hoje, mas as condições melhoram amanhã e essa situação vira. Por exemplo, se houver uma estabilidade cambial, o que é perfeitamente possível, né? Pelo menos nas últimas duas semanas houve uma estabilidade. Se essa estabilidade se mantiver, nós teremos mais fluxos de capitais externos, nós teremos mais segurança dos investidores, nós teremos, digamos, um aumento da confiança e é perfeitamente factível que possamos ter um crescimento de 2,5% no próximo ano. Janeiro começou com um bom desempenho do setor de comércio, a agricultura também vai ter uma boa safra, portanto, um bom desempenho da agricultura. Então, é possível, é perfeitamente possível, realista, termos um crescimento de 2,5% em 2014. Essa foi a entrevista coletiva da ministra do Planejamento, Miriam Belchior, e do ministro da Fazenda, Guido Mantega. O governo federal anunciou redução de 44 bilhões de reais nas despesas de 2014. A intenção é melhorar a gestão dos gastos públicos e consolidar a meta de crescimento do país. A maior redução vai ocorrer nas despesas de manutenção da máquina pública, como gastos com passagens, diárias, água, luz e telefone. Os ministros afirmaram que os investimentos prioritários estão integralmente preservados, como nas áreas social, de saúde, educação, ciência, tecnologia e inovação. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.